Atlético Madrid achou a maneira de jogar. Favorito, Paulo Vinícius. É como devia ser empate, por exemplo. O Barcelona precisar descobrir. Eu sempre fui maluco por camisa de futebol. Aí, quando eu comecei a viajar muito fazendo futebol, fazendo coberturas, eu normalmente comprava camisas. Aí um dia eu resolvi mudar um pouco, porque não dá pra juntar uma paixão na outra. Em vez de comprar camisa, eu comecei a comprar livro. Comecei a colecionar livro de futebol. E comecei a reunir histórias, além das histórias que eu apurei, né, nas coberturas que eu fiz. Eu comecei a perceber também que tinha uma série de histórias que no Brasil não se conhecia, de livros que eu estava buscando. Eu fui tentando colecionar histórias que não são só dos times que venceram as Copas. Então, taticamente, ele é uma brincadeira com as palavras também, né? Tática e mente, a história dos grandes times da história das Copas, construídos pelas pranchetas e pelas cabeças dos técnicos de futebol. E contando histórias não só dos times vitoriosos, de times marcantes. Aí tem uma compilação de coisas que eu li, de coisas que eu conversei, de coisas que eu apurei, de coisas que eu vivi. Por exemplo, em 93, minha primeira viagem internacional como repórter da revista Placar foi para Camarões, e lá eu conversei com um cara chamado Gilles Nyonga, um camaronês, que era um intérprete do Valéry Nepomniachtchi, técnico soviético, que levou Camarões às quartas de final da Copa do Mundo de 90. E a história que se contava, e que se conta, e que é verdadeira, é que o Gilles Nyonga, na verdade, era o técnico. Ele traduzia coisas de maneira equivocada, deixava o técnico à espreita e fazia ele as indicações para os seus jogadores. A primeira seleção africana que avançou até as quartas de final da Copa do Mundo. Uma coisa que é engraçada, como as previsões... O João Saldanha morreu dizendo, pouco antes de morrer, eu lembro dele dizer, a última grande revolução do futebol aconteceu em 1925 com a mudança da regra do impedimento. Então, em 1925, houve a mudança da regra. E, imediatamente, começou a ter um número de gols avassalador, porque ficou mais difícil de marcar. Que mais uma vez o campeão teria 100 pontos. O Herbert Chapman, que era um técnico escocês, que dirigiu o Huddersfield e depois foi dirigir o Arsenal, mudou-se a maneira de jogar. Os times jogavam 2, 3, 5. E em vez dele fazer o time jogar com mais homens na frente para explorar a deficiência defensiva dos adversários, em função da mudança da lei do impedimento, não. Ele puxou um dos três da linha média para a zaga. Então, em vez de jogar 2, 3, 5, ele passou a jogar 3, 2, 5. O que significava que ele estava renunciando à ideia de deixar o adversário em impedimento. Ele estava apostando na ideia de marcar o adversário. E assim, ele começou a tomar menos gols e a fazer gols como os cinco homens conseguiam fazer, porque os adversários não estavam preparados para marcar com a mudança da regra. E isso fez o Arsenal, do começo dos anos 30, seu time mais marcante do mundo naquele período, o time que inventou o WM. A gente pode dizer que tem três times, e os três estão no livro, que são três dos maiores times da história das Copas e que não ganharam Copa. A Hungria em 54, foi vice-campeã do mundo, foi um time que ficou invicto durante 4 anos, até perder a final da Copa para a Alemanha. A Holanda de 74, tinha um jogador que fazia muito do que o Messi fez mais tarde no Barcelona, ou seja, o Cruyff era um jogador que não era o centroavante na teoria, mas era o cara que rodava o campo inteiro, que vinha jogar as costas dos volantes, e o Brasil de 82. São três exemplos de times que tiveram um processo de construção mais ou menos longo, mas com uma história da construção dessas equipes, que encantaram o mundo, mas que não venceram. Neymar foi, para mim, o segundo cara do jogo. As pessoas perguntam, será que a Copa do Mundo vai ter uma grande inovação tática? É muito difícil a Copa do Mundo fazer aparecer uma grande inovação tática, porque nos 4 anos anteriores à Copa do Mundo, a gente vê futebol todo dia de todos os lugares do mundo. Então não vai ter uma inovação. A expectativa é ver os grandes jogadores jogando bem, porque a Copa do Mundo passou a ser, num período mais moderno do futebol mundial, os últimos 20 anos,
As temporadas europeias de clubes passaram a castigar, a usar muito mais os jogadores. Mas assim, eu acho que no Brasil tem bons autores. Tem Marcos Eduardo Neves, que fez a biografia do Renato Gaúcho, do Leandro de Freitas, que está fazendo o Alex. Você tem o André Ribeiro, que fez o Leônidas, que fez o Tele. O Mauro Betting tem bons livros de futebol. O Celso Zelti tem uma porção de livros de futebol. Mais almanaques ou mais literatura também. Tem muita coisa boa. Eu acho que eu fui feliz quando eu substituí um pouco as camisas pelos livros. Ou seja, eu consegui descobrir boas histórias.